Vamos lá, pessoal, beleza? Aqui Ivan do canal Opinião Investimentos, falar sobre relatório gerencial agosto de 2023 do MAU 11 da Genial. Aqui, fotinha da Suzano Shopping. Vamos começar então, já tem outros vídeos aqui do MAU 11. Vamos lá, o início das atividades, dezembro de 2017, já tem um histórico bom. A gente dá uma olhada depois em fundamentos, nos fundamentos.com.br, no status invest. Dá uma olhada geral. Número de shops, 9, ocupação, 95%, só 5% de vacância, tá tudo bom, tudo bem. Resultado no mês, né? Do mês de agosto, que foi pago em setembro, agora já pago 81 centavos por cota. Interessante essa base acumulada de 38 centavos por cota. Sempre bom falar que esse vídeo não representa uma recomendação nem de compra nem de venda citado, também não é patrocinado. Se você não é inscrito, se inscreve aqui no canal, ative as notificações e se tiver dúvidas, deixe nos comentários. Eu gosto de fazer de vez em quando algum fundo de shopping. Às vezes eu faço VISC, né? Um mês aí, de repente, não faço todo mês sobre todos os fundos de shopping, mas tem outros vídeos. É importante ressaltar que tem outros vídeos aqui do MAU 11. Vou deixar os últimos dois na descrição do vídeo, na tela final. Também tem o do VISC, do HGBS. Tem de vários outros fundos também. A parte interessante, de vez em quando, aí, uma vez, eu faço dois, três vídeos sobre shopping, para a gente atualizar como é que tá em relação também, principalmente, ao ano passado. Então, como é que estão as vendas, né? Vendas, 115 milhões, fundos tudo no mês, para o mês de julho, né? Que aí forma o relatório de agosto. 115 milhões, que seria de 14% com relação ao mesmo mês de 2022. Então, ótimo, mas se for pegar ativos do mesmo portfólio, porque depois, nesse período, comprou-se mais shopping, comprou-se mais ativo. Crescimento de 7,8%. Então, tá tudo bom. NOI caixa, né? NOI é fluxo de caixa operacional. Então, crescimento de quase 14% para mesmo mês do ano passado e 5,2% em relação a ativos do mesmo portfólio. Então, tá bom. Tá crescendo, tá satisfatório esse crescimento. Não vou entrar no mérito, se foi muito, se foi pouco, mas a pandemia, a crise sanitária já passou, não afeta mais. Então, julho, com uma vacância de cerca de 5% da BL própria, tudo bem, em linha com o número anterior, uma vacância bastante baixa. O resultado foi equivalente a 81, mas distribuiu 85, mas ainda tem que 38 centavos por cota. Lembrando que no status invest, pegando no de novembro de 2022, 78 centavos, foi seguiu. A partir de junho de 2023, pagou 80, 78 centavos, depois 80 centavos até agosto, em setembro, 85 centavos, relativo ao mês de agosto, e já tem aqui o pagamento. Dia 16 de outubro também será 85 centavos por cota. A gente vê que vai crescendo, a cotação foi crescendo, a gente vê uma valorização em 12 meses de 9,07%, pegar aqui em um ano, uma boa valorização. Uns 5 anos, teve aquela hype danada, depois teve a crise sanitária, caiu pra caramba, mas de lá pra cá, depois da crise, veio se recuperando, né? Cai um pouquinho, sobe, cai um pouquinho, sobe, cai um pouquinho também, caiu. Comprou. E aí, será que tá barato? Não tá barato ainda? Olha, portfólio, uma boa gestão, portfólio de qualidade. Lembrando que não é recomendação. O PVP 0,98. Naquela época, de 0,90, 0,85, ninguém queria comprar fundo de shopping. Agora, já tá quase ali no patrimonial, não tô dizendo que seja caro, mas quanto mais barato você compra, melhor, como falei, um portfólio de qualidade. E o fluxo de caixa por shopping, tem o Madureira Shopping, que é o maior, né? Um excelente shopping aqui no Rio de Janeiro também. Depois, tamanho, que são os mais importantes. Maceió Shopping, Levar Shopping Feira, Shopping Parque Lagos, bastante interessante, 11%. Shopping Parque Lagos fica em Cabo Frio, Parque Sul, que fica em Volta Redonda, salvo engano. Campina Shopping, Campinas, Suzano Shopping, em Suzano, Taboão e Tacaruna. Vê que ele tem uma boa diversificação. Nenhum deles tem mais 30%, só esse Madureira Shopping, mas é, falei, é um excelente shopping. Tá, digamos o resumo do portfólio, Maceió Shopping, com a participação do fundo no shopping, até que é majoritário 52,85%, agora tem esse de Recife, Pernambuco, Shopping Itacaruna, tá apenas menos 7%, Suzano Shopping, Suzano, interior de São Paulo, 25%, Taboão da Serra, São Paulo, interiorzão lá de São Paulo, apenas 8%, coisa começa a melhorar aqui, né? Feira de Santana, na Bahia, Shopping Feira, quase 30%, depois em Cabo Frio tem 40%, Volta Redonda 40%, Madureira Shopping tem 100%, Shopping Madureira, ainda bem que é 100%, Campinas 20%. Aqui é a alavancagem do fundo, obrigações do fundo. O que interessa aqui é, do ponto de vista, a partir do que já foi, o que é para comprar o Shopping Madureira. O que importa é que representa a alavancagem de dívida, representa 16% do valor total dos ativos, conforme tabela abaixo. Um CRI 3%, o outro IPCA mais 6,5%, nada demais, 16% só.
Tá muito bom. E aqui vem o detalhamento do portfólio. Por exemplo, maior PCE Shopping, falei 50, quase 53% de participação, quantidade de ABL, 32 mil metros quadrados, administradora, quando inaugurou, o número de lojas, enfim. E aqui vou ficar lendo porque vai ficar bastante maçante. O que interessa aqui, o fundamentos.com.br, pegando desde o início, ele era negociado no patrimonial, teve aquela hype danada, mais ou menos aqui, final de 2019, janeiro de 2020, aqui, no topo histórico, depois caiu, teve a crise, ele permaneceu um bom tempo, sendo negociado 2020, 2021, 2022, parte de 2022, negociado abaixo do valor patrimonial. A linha aqui azul, patrimônio líquido, e essa linha verde é o que é negociado no mercado. E agora, realmente, o fundo voltou, quer dizer, voltou a fazer um negociado acima em aqui, setembro de 2022, depois caiu agora, estamos aqui em setembro de 2022, no momento da gravação desse vídeo, já está voltando no patrimonial também. Então, esse aqui foi o resumão do Ma11, como eu falei, já tem outros vídeos do Ma11, estou querendo atualizar como é que está a visão geral do shopping em si. Para o Ma11 já está bom, já está se recuperando, Fisk11, HGBS, todos os outros também estão se recuperando. Então você já está vendo aí na tela final os últimos dois vídeos que eu fiz do Ma11. Obrigado por você ter ficado até aqui, eu espero ver você no próximo vídeo.